Peggy 18. Muitos conhecem a lenda de Kratos, o mortal tornado deus que fez ruir as muralhas de Olimpo. Mas houve uma época em que Kratos ainda não se tinha tornado um monstro conhecido por fantasma de Esparta. Uma época em que era consumido por algo que não a raiva. Uma época em que, apesar de atormentado pela insanidade, Kratos quebrou um juramento de sangue perante um deus injusto. Uma época em que se libertou do sangue que o prendia. God of War, a ascensão.